Salve, família Ignobre! E hoje estou aqui começando mais um videozinho pra vocês. E como que vocês estão? Aí, do outro lado da telinha, hoje eu vou passar dos limites com o meu melhor amigo, Felipe Coronado. Recentemente, ele comprou um Camaro SS 2014. A coisa mais linda do mundo é esse carro aqui. Eu queria muito parabenizar ele, só que, rapaziada, eu não fiz nenhuma trollagem com esse carro aqui. E ele também está me devendo, porque, rapaziada, ele quebrou a minha televisão. Ele atirou na minha TV. E, mano, eu fiquei na malda e agora não, eu vou cumprir. Não, ele zoou meu carro. É, ó, você tá esquecendo. Editor, se liga só o que ele fez com o meu Audi TT. E eu tive a brilhante ideia, mano, de fazer o carro do Didi Kinder Ovo, mano. Ó como ficou engraçado esse carro, rapaziada. Olha isso. Mano, ficou, tipo, muito bem feito, tá ligado? Parece realmente um carro do Kinder Ovo, tá ligado? E o Coronado, ele tem alguns medos específicos aqui na casa que todo mundo conhece. Que o primeiro deles é o famoso cabeça de triângulo. Ele morre de medo, rapaziada, do grilo, louva a Deus, esses bichinhos que ficam voando aí pela lavoura, que aparecem na sua casa, que não faz mal nenhum. Ele morre de medo, ele tem pavor. E o segundo maior medo dele é cadeiras de rodas. Eu não sei o porquê, não me pergunte o motivo. Só que toda vez que ele vê uma cadeira de rodas, ele fala que ele tem que tirar a roupa e tomar banho. Ele sente mal, é uma fobia. E muita gente aqui no canal, quando eu postei um vídeo trolando ele, acordando ele com uma cadeira de rodas, falou que também tinha o mesmo medo. Eu prendi ele nessa cadeira de rodas aqui, rapaziada, e ele ficou imóvel. Eu prendi fita, prendi tudo e, mano, ele ficou desesperado. Então hoje, qual que vai ser a nossa grande trollagem, rapaziada? Juntar o útil ao agradável. Isso mesmo, rapaziada. Rapaziada, já estamos aqui com as ferramentas e, mano, a gente vai tirar o banco do carro dele pra colocar essa cadeira de rodas no lugar. Essa trollagem, Gabs, vai passar dos limites. Eu acho que aqui eu posso até perder a minha amizade com ele. Eu acho que se você... Tipo, você não perde se você tirar a cadeira de rodas, mas se você deixar ele, ele não vai ter coragem não, de entrar no carro. Não, ó, a trollagem de hoje, rapaziada, vai se trocar esse banco aqui e ele conseguir dirigir com o carro. Eu vou fazer ele perder esse medo hoje. Essa fobia vai embora agora. Então eu e a equipe nobre, juntos, vamos arrancar esse banco. Então, Gabs, vamos começar o trabalho, porque, mano, a gente não sabe como que arranca um banco de um Camaro. A gente vai descobrir. E o bom é que vai ser a cadeira de roda mais cara do mundo. Mano, imagina, rapaziada, você tem um Camaro SS, o carro dos seus sonhos, e do nada você entra e, mano, tem uma cadeira de rodas. Eu ia ficar maluco se fizesse isso com o TT. Então vamos começar a desmontação. Rapaziada, vamos começar a desmontação desse banco. Vai ser um pouquinho demorado, mas não tem problema. Vamos que vamos, né, filho? Aí, editor, agora faz um tripzinho aí, arrancando esse banco aqui. Amigos, depois de algum tempinho aqui, eu e o Gabs quebrou a cabeça vendo um tutorial no YouTube e tudo mais. Graças a Deus tem uma caixa de ferramentas aqui. Conseguimos concluir com sucesso a remoção do banco. Nossa, que pesado, hein? Ó, mancadinho, rapaziada. Nossa, que banco pesado da feira, rapaziada. Nossa, tá. Meu Deus. Pega. Acho que vai ter que tombar ele aqui. Rapaziada, vamos tombar ele. Ah, parece que tá saindo da jaula. Tá saindo da jaula. Saiu. Nossa, saiu inteirinho. Agora arrancamos o banco do Camaro inteiro. Mano, olha isso, tio. Olha isso. Mano, eu nem acredito nisso, mano. Eu tirei o banco do Camaro do meu amigo. E olha, eu não sabia. Ele fez o banco vermelho, ó. Ele trocou o cinto. Nossa, imagina. Você vai ter que... Se ele tiver que dirigir, ele vai ter que dirigir assim, ó. Como? Nossa. Como que dirige? É o Chris? Não, peraí. Fecha a porta aí, Gabs. Fecha a porta aí. Vai, ó, se eu for dirigir, filho, vai ser assim, ó. Ninguém vai me ver, fique nem o Cris. Agora você vai ver isso aqui, ó. Esqueça tudo, filho, esqueça. Então, rapaziada, agora é o momento da gente fazer as trocas, mano, da cadeira de rodas pelo banco. De verdade, mano, essa trollagem merece muito, muito seu like mesmo. Porque, filho, eu nunca vi isso na minha vida, filho. Alguém tirar o banco de um Camaro pra colocar uma cadeira de rodas... É a primeira vez, mano. É a primeira vez que eu vejo na minha vida, de verdade, tio. Então, vamos fazer agora as trocas. E olha só quem apareceu aqui na casa nesse exato momento. Renanzinho, o que tá acontecendo? Eu vou fazer uma trollagem que eu posso perder a amizade
metade do Coronado. O que você vai fazer? Ele acabou de comprar um carro. Ele acabou de comprar esse Camaro, coisa mais linda. É uma coisa mais linda, é o Camaro. E olha só o que a gente tá fazendo. Vermelho, acho bonitinho. A gente vai fazer as trocas do banco dele. Banco? Por uma cadeira de rodas. Que é o maior medo dele, é uma cadeira de rodas. Meu Deus, é tudo eletrônico, Zé. O Gabi sabe mexer com isso aí, velho? A gente viu um tutorial. Busca o Camaro, velho. Mano, a equipe nobre é surreal. A gente vai fazer essas trocas. A gente vai colocar aqui a cadeira de rodas. E eu quero ver qual que vai ser a cara dele. Porque, mano, você sabe que ele fala que se ele vê uma cadeira de rodas, ele tem que tomar banho. É uma brisa muito estranha, tá ligado? Só que ele vai ter que andar com esse carro pra me poder devolver o banco. Porque ele vai esconder esse banco. E eu só vou devolver se ele andar no Camaro com a cadeira de rodas. Coronado, se ele sentar uma borboleta, ele tem que tomar banho. Tem que tomar banho, não. Ó, o último acampamento, ele não foi por medo do cabeça de triângulo. Ele falou, não, eu não vou, porque os caras acham lá e começam a me trollar, voar. Mas eu falei, não, mano, para com esse medo. Então hoje, ele vai perder esse medo. Vamos arrancar, ó, o Gabi... Vai colocar só a cadeira? Só a cadeira, isso, ó. Mano, o Gabi já tem... A equipe nobre, tá, rapaziada. Vamos desmontar a braba, vamos deixar ela 0-0 e encaixar agora dentro do Camaro do Coronado. E sim, ver a reação dele, mano, porque o bichinho vai ficar em choque. Rapaziada, prontinho, rodas tiradas, a nossa cadeira, mano, tá no chão. E agora é o momento da gente instalar essa belezura. Agora ficou só cadeira, né? Ah, isso aqui é mitagem, galera. O que a gente tá fazendo, eu nunca vi, de verdade. Ó, eu vou entrar primeiro. Opa! Toma cuidado pra não riscar o carro dele também, né, rapaziada? O carro dele é zero, caramba. Ó, entrou. Nossa, parece que foi feito pra ir. A gente vai ter que arrancar esses pininhos aqui, ó. Cortar só os pininhos? Só cortar os pininhos, rapaziada, pra não ter que furar, ó. Ó, e já era. Vamos cortar. E aí sim, mano, vamos ver qual que vai ser a cara do Coronado. Ó, vou pedir pra vocês pararem o almoço de vocês, porque é um momento sagrado. Ó, o Léo não sabe. Ele tá vindo, vem cá. Ô, Coronado! Coronado! Oi, você Coronado! Tá seguinte, ó. Tô aqui com a presença dos meus amigos, porque... Mano, de verdade, acabou de completar 22 anos. Não, parabéns. Novo. O cara, mano, muito gente boa, meu melhor amigo, tá ligado? Assim, de longas datas. Merece, mano. E, mano, acabou de comprar um Camaro SS, que, mano, é o meu carro, meu sonho. Se foi o carro do seu sonho, não foi, Léo? Uhum. E, tipo assim... Lembra muito o meu começo. Lembra muito o começo, tá ligado? Para mudar da gente. Para mudar dos caras. E aí, assim, mano, eu vi que o Léo tava falando de colocar supercharge, que era um bagulho muito, meio que único, né? Tipo, no Camaro, que só um cara tinha feito. E eu vi que você queria fazer uns bagulho muito louco, colocar kits L1, pá. Ah, e eu falei assim... Eu falei assim, mano, o que eu poderia fazer pro carro dele ser único no Brasil? Ah, e, tipo assim, o único Camaro que eu acho que nenhum Camaro no Brasil fez isso. Nenhum. E eu fiz pra você. Claro. Mano, exclusividade. É exclusividade, é um bagulho, tipo, de verdade surreal. Então, eu sei o que é, mano. Ele viu o coronavírus. Não, tem que ter um coração enorme, mano, pra fazer um bagulho desse. Não, de verdade. Sério, você vai me abraçar. Cola aí, molecada, de verdade. Bora, que agora é o momento, é a entrega, rapaziada, do Camaro do Coronado. E eu tenho certeza que ele vai ficar muito feliz, Coronado. De verdade, tio. Eu espero que você goste. O Camaro tá dentro? Tá aqui dentro, mano. Eu espero que você sinta até a diferença. Então, cola, vem. Chega. Cola aí, pai. Vem. Não mudou nada, você não viu. Liga ele primeiro. Ah, não tá ligando por causa do escapamento. Então vai. Entra lá dentro. Entra dentro do seu carro. Vai, Viado, essa noite, eu juro por Deus, mano. Se eu tiver mentindo, aquela cor morta, mano. Juro por Deus. Eu sei que você tinha feito isso com o meu Camaro. Sério? Eu juro por Deus. Como? Que ninguém me contou. Como? Olha isso. Mano. Lembra que eu te falei? Eu falei, mano, hoje eu sonhei com um bagulho e eu vou escrever esse bagulho que eu vou te mostrar. Olha isso. Cadê? Juro por Deus. Viado, tô em choque. Se tiver. Olha isso. Juro. Ó, agora são 1h57. Essa noite eu sonhei com o Gui arrancando meu banco, trocando por uma cadeira de rodas e ficando com muita ansiedade e medo. Juro por Deus. Meu Deus. Eu sonhei com isso essa noite.
Esse aqui é o seu novo. E aí, como assim? Eu não entendi nada. Mentira, essa noite, eu sonhei com isso e escrevi. E ele fez isso aqui. Eu juro por Deus assim, que ninguém te aguentou. Ninguém contou. Juro por Deus. Mano, entra. Olha isso. E é utilizável. Pode entrar, pode entrar. Entra. Tem regulagem, tudo. Olha a regulagem aqui, ó. Tá irap, a regulagem. Tá irap. Isso, liga o Camaro, Léo. Liga o Camaro. Mentira, cara, que colocou uma cadeira de roda no Camaro. Que porra é essa, velho? O Léo tá bem confortável. Olha o jeito que o Léo tá na cadeira, tio. Eu tô em choque. Eu tô em choque porque eu sonhei com esse bagulho hoje. Cara, é o melhor vídeo que eu poderia ter feito com o seu Camaro. Mano, ninguém fez nada com o seu Camaro nesse tipo, mano. Cadê meu banco, viado? Cadê meu banco de verdade? Não, deu ferro já. O seu banco. Eu. Desmontou meu Camaro, mano. Olha o Renan. Olha o Renan é menor. Ele vai caber certinho na cadeira. Olha isso, tio. Eu acelero, man. Não dá nem os pés. Não chega, rapaziada. Não dá nem a mão. Aí, ó. Ó, o elétrico. Caralho, achei que tava indo mesmo. Mano, eu peguei o seu banco e guardei ele em um lugar muito secreto. E o único jeito de eu devolver o seu banco é você andando de Camaro comigo, mano. Você tem que andar na cadeira de Eu não entro. Vai ter que andar. Você vai ficar assim, porque você vai ter que vencer o seu medo hoje. Eu passo mal. Não quero saber. Entra, tia. É que eu já tomei banho. Se eu entrar, vai ter que tomar um banho. Sério? Olha, é uma pira. Você vai ter que tomar outro banho. Não, viado, mas tá calor, dá nada. Eu tenho que tomar um banho. Dá nada, tá calor, tá quente. Já vamos matar essa, fi. Ah, viado. Vai, perde o seu medo, mas na moral, não tem. Eu vi isso, galera. Eu tinha visto essa cadeira de rodas. E eu falei, eu queria muito fazer isso com o Camaro. Eu nunca vi que as rodas dentro. Hã? Não cabia. Ah, mas as rodas tá fora. Não, você ia bater a cabeça do teto se você fosse colocar as rodas. Mano, olha isso. Eu tô fudendo. Isso aqui não é uma cadeira de roda. É só uma. Não, a cadeira de roda tinha que estar com roda, mas aqui não tem roda. Nossa, mas é que esse baguizinho de empurrar também eu não aguento, velho. Tipo, ela tem uma nada de empurrada. Não, vai, assim, atrás, empurrar assim. Ah, mano. Não, viado. Eu não aguento. Entra lá dentro, vamos dar um rolê. Vamos dar um rolê. Você vai ligar, vai dar um rolê no quarteirão e ainda vai voltar e eu vou devolver o seu banco. Senão vai ficar com essa cadeira de rodas aí. Viado, você tem que andar, mano. Você gosta de negócio de empurrar, Não gosto, nem da volta. Mas e que você anda dor, assim, de quando você sai de velho. Vai, vamos. Nossa, mano, vai logo. Mano, olha os caras. Tipo, olha a reação dos caras. Isso, é esse mesmo. O volante já tá o mais alto possível? Não, acho que não. Joga o volante pra cima. Aí, ó. Boa, garoto. Vai, entra aí, Corona. Tá com medo. Mano, ele tá tremendo, tio. Nossa, foi. Olha isso, foi, entrou. Ai, passou. Entrou. Puxa a elétrica pra frente aqui, ó. Puxa a elétrica pra frente, liga o carro. Olha a cara dele de tipo, que nojo. Não, Liga o carro. Deixa eu te carregar. Vamos dar uma volta. Ó, o pé, nem chega. Vai, deixa eu te carregar pra frente. Não chega? Não chega. Não chega, mano. E a cadeira vai ficar indo pra trás. Senta com a bunda mais pra frente. Isso. Mano, olha o jeito que ele tá. Imagina, rolezinho. Cara, não pensei você cair na Blitz assim, viado. Viado, os caras te matam, viado. Depois que você voltar, você tem que levar meu carro pra lá, viado. Como assim? Não, vou correr encostando em tudo. Coloca o cinto. Coloca o cinto, pelo amor de Deus. Vai, deixa eu fechar o carro aqui. Não sai mais. Mano, tadinho. Ai, coronado. Esse é o rolê. Gostou? Ficou muito bom. Mano, merecido. Vem, coronado, vem. Deixa sair. Sai. Sai do carro. Mano, olha isso. Isso, vai pra trás com o banco elétrico. Tem que dar uma levantadinha, isso. Foi. Sai do seu carro. Ô, produção, cadê o banco dele? Pega lá o banco lá. Vamos devolver já pra ele, que senão, filho, ele vai entrar em choque, rapaziada. Mas na moral, olha o jeitinho que tá saindo. Isso. Encosta mais na cadeira. Isso. Encosta bastante. Nossa, viado, tá sujão agora. Nossa. Hein? Olha isso. Cheio de cadeira de rodas. Fedendo cadeira de rodas. Nossa, fedendo, velho. Ai, coronado, essa semana você foi no modo desafio. Você fez muito vídeo com seu Camaro, então, mano. Tá aí o seu grande presente, ó. Aqui está o seu banco original. Você vai ter que ir lá na V8 desmontar elétrico. Não. Vai ter que ir lá na V8.
montar elétrica. Você tá sentindo? Cheio de cadeira de roda, mano. Que nojo, mano. Então é isso, Cronado. A cadeira de roda está instalada. Eu vou deixar ela aí. Se você precisa instalar o seu banco, muito boa sorte, mas nós temos uma viagem já já, tá, pai? Ei! Esqueça isso. Eu tenho que gravar um vídeo, agora vou ter que tomar banho. Então é isso, rapaziada. Se você curtiu o vídeo, esquece. Deixa o like, tamo. Valeu, falou.